todo mundo com uma calor. E a galera do Cultura da Ação, do canal de Rebel, festa promovida pelo Ciro de Luna. Exatamente. E aí, pai? Beleza? 4 anos, pra gente, na verdade, a Pia durou as guitarras há 7 anos. E foi um show muito sério. Um show no Teatro SEC, e foi um show que a gente gravou um clipe que tá aí no YouTube pra quem quiser ver. Tem registro. Foi o dia que a gente lançou o terceiro disco e acabou a banda, porque cada um foi morar no centro. E não dava mais pra continuar. Portugal, né? O show foi Portugal, o Sérgio pra Curitiba, o Quindim pra São Paulo, pra qualquer tempo aqui no Rio, é impossível ensaiar. E a gente combinou que uma vez por ano, na época do Natal, a gente sempre tocaria. Isso durou 4 anos, depois a gente não conseguiu mais fazer. E hoje, graças ao Pedrinho aí, Pedro de Luna. Mas ele conseguiu juntar tudo, não foi isso? Ele juntou num livro, e aí depois ele quis botar esse livro no palco. Ele tá rodando aí por vários lugares, e reunindo bandas que já morreram, ressuscitando, obrigado também, ajudando a reviver aí uma galera que nem conhecia, tá vindo hoje pela primeira vez, uma galera que vinha 1000 anos atrás e tava voltando a sentir aí. Será que vai ter mais show? TV, esse aqui? Será que vai ter mais algum? É difícil, cara, porque a gente continua morando em cidades diferentes, então pra conseguir tocar é muito complicado, mas quando tiver uma ocasião especial, a gente se fala aí, quem sabe. Sérgio, a gente está tocando ainda, é o único. Tá, é o único que está tocando. Ah, o único mais. Cara, a gente vai tocar e tocar dia 19 em Curitiba, lá com o Saco, lá em Campinas. Mas isso aí também, tá né? Não, devagar, assim, também. A gente vai tocar dia 2 de setembro também em Curitiba. E ou qualquer outra coisa. Terá, verá. Cara, tem material mágico pra galera chave a web ainda, né? Tem um jeito, tem um jeito, tá lá. Só atualizou muito. Não, cada vez que tá Adesivo, isso é mais o que? Obrigado! Tá bom, gente, toma cerveja aí na comunidade.